dia de gravação da voz do Lucas, da nova música Pegada do Mágico. Chegamos no estúdio, né, Lucas? Tá preparado pra começar a gravar, filho? Que animação é essa, filho? Você vai gravar agora? Está sendo desanimado? Tá aquecendo, faz um gargalhão e vai. Faz. Faz o. Faz o. Não, o Lucas tá hidratando a garganta pra cantar bem bonito aqui na gravação. Mas, Roy, você vai ajudar, né? Eu vou ajudar. Então, beleza. Estamos aqui na produção. Estamos mais uma vez aqui com o Thiago. Thiago, brigadão aí, tá? Tamo junto. Vamos fazer as configurações aí, passar o som e iniciar a gravação. Agradecendo aqui o Thiago, mais uma vez fazendo a gravação, a captação da voz do Lucas. E vamos lá, galera, que vai dar tudo certo. Mamãe Rocha agora vai começar agora a gravar. Só pra ver o volume de... Ela tá lá dentro, ela vai passar agora a voz pra fazer os ajustes, as configurações. Já, né? É, no início. Logo no início que ela começa. Eu já poderia ter começado. É, vai, de novo. Um, dois, três, quatro, aí você já pode... Vai saber a hora que o beat começa. Senhoras e senhores, carecas e com perucas, apresento a vocês o Mágico Lucas. Escolha uma carta que ele vai mostrar. Preste atenção que o naipe vai adivinhar. Foi. Senhoras e senhores, carecas e com perucas, apresento olha, a vocês a mamãe o Mágico já Lucas. Lá, show, né? A beleza. Outra parte é onde? É um pouquinho mais à frente. Acho que deixa rolando. Aí. Quer que eu deixe rolando aqui? É, deixa rolando. Ó, deixa até aqui no final. Preste atenção que o naipe vai adivinhar. Agora a Rafaela vai gravar mais uma partezinha que ela faz no meio da música, antes do refrão. Ué, cadê a voz dela? Ah, é aqui na canta já? É, já. Tá, então vou te liberar. Calma, agora vai. Foi só um ensaio. É porque eu tava procurando. Pode avançar um pouquinho mais. Aquela caixinha, quem é que vai entrar? Vai ensaiando, filho. Agora vai cantar, ó. Espada ou não? Mágico, te amo. Acabou. Só isso. Finalizou. Esse aqui, copia e cola depois, nós passamos. É, vai ter mais uma parte, eu te indico onde vai ser. Aí você copia e cola. Ah, beleza, deixa aqui depois você. Beleza, mamãe Rocha. Vamos lá falar com a mamãe Rocha. Nossa, foi uma gravação muito rápida. E aí, mamãe Rocha? Que participação, hein? Gravou muito. Ficou suada? Cansou? Tá sem fôlego? Hã? Que é uma saia de calma, Luca. Vai baixar um pouquinho o microfone. Agora vamos ajeitar, organizar pro Lucas cantar aqui no microfone e fazer a captação da voz. Quer cantar mais? Já gostou? Já acabou. Vai, Lucas. Isso. A altura aí. Tô gostando de você hoje, hein? Hoje você tá empolgado. Hoje tá animado, hein? Ó, hein? Bem bonito, hein, Lucas? Hoje vai sair bom negócio, hein? Ó, sem gritar, beleza? Cantando bonito, sem se mexer, sem dançar, depois dança. Vamos lá, Lucas. Lucas tá preparado lá pra gravar, lá elezinho lá. Você tá me escutando aí, Lucas? Tá me escutando? Ô, Lucas, não é pra cantar Dragon Ball Z, não. Eu quero cantar as músicas preferidas. Ah, mas agora você vai cantar A Pegada do Mágico, beleza? Você tá me escutando bem aí? Estou. Pode soltar pra ver? Ó, primeira tentativa, hein? Pode. Beleza? Tá, paradinho na frente do microfone. Senhoras e senhores, carecas e com perucas, apresento a vocês o Mágico Lucas. Escolha uma carta que ele vai mostrar. Preste atenção que o naipe vai adivinhar. É o valete. Calma, de espada. Entrou depois, filho. Foi errado. Entrou antes. Tem que ser, não. O seu tá certinho, né? Tá sincronizado, né? Deu certo, né? Vai, um, dois, três, já. É porque quando você acaba aqui, ó, essa pausa, né? Isso, beleza, estamos só treinando, filho. Vamos lá. Senhoras e senhores, carecas. Mamãe Rocha vai ajudar aqui agora. Apresenta vocês o Mágico. Essa parte é ruim de entrar mesmo, difícil. Uma carta que ele tá indo. Preste atenção que o naipe vai adivinhar. Eu vou ler de espada que eu vou atravessar. Aquela caixinha. Quem é que vai entrar? Foi quase ser mais, acho que é. Não, não. Eu tenho uma sugestão. A música repete depois e fica mais fácil dele entrar. Ela tem um negócio aqui, eu tô achando que tem mais uma partezinha aqui. Ela entra aqui, né? É, entra um pouquinho. É no valete. Vai adivinhar! É no valete. Valete de espada aqui. Ah, valete de espada. Tem essa pausa aqui. Né? Mas é difícil, porque não tem uma virada, não tem nada assim pra. Tipo assim, vai adivinhar! É o valete de espada que eu vou atravessar. Aquela caixinha. Eu posso deixar o. Pinha! Você vai ajudar esse clique, né? Pode ser. Senhoras e senhores, careca.
Mais uma tentativa. Esse início é difícil mesmo, mas vai dar certo. Dois, é um valente. Acho que foi. Sai do tempo, sai do tempo. Melhor deixar o clique direto, né? Vem vindo cantando. Isso, ele vai soltar aqui e você vai cantando. Você tá acelerado, hein, filho? Aquela caixinha, quem é que vai entrar? Depois você arruma no meio, isso pode ficar feio. Não se preocupe, não. Você vai sair só morrendo. Espada ou não? Até que foi, né? Que foi. Show. Foi. É daqui, depois da sua voz já, né? Aí a Rafaela canta e depois ele entra. Show. Pode ficar feio. Vai, filho, pode cantar, né? Você vai sair só morranhão. Espada. Vai, canta, filho. Mágico, te amo. Que coelho pintado na cartola. Não, eu vou a palavra aí. Que coelho que nada. Que coelho que nada. Mas tá bonitinho, filho, tá ótimo. Parabéns. Bom. Pode ficar feio, não se preocupe, não. Você vai sair só morranhão. Espada ou mão, mágico, te amo. Que coelho pintado na cartola, tiro só. Você tá falando que coelho pinada. É que coelho que nada. Fala. Que nada? Que é, nada, que isso. Nada. Ótimo, filho. Deixa eu escutar só um não se preocupa, não. Como é que ele falou? Não se preocupe, não. De novo. Você vai sair só morrendo, você pode ficar feio. Não se preocupe, não. De novo. Meio embolado, né? Filho, vamos fazer o se preocupe, não, de novo, que a palavra se preocupe ficou embolada aqui, tá? Não se preocupe, não. Vamos gravar de novo, tá? Ele vai voltar um pouquinho antes. Tá. Vai, canta bem bonito. Não se preocupe, não. Você vai sair só morrendo. Não se preocupe, não. Como o cara vai puxar na compressão lá, beleza. Não se preocupe, não. É, só um pouquinho de tempo, hein, mas dá pra ajustar. Pode. É, pode. Acho que sabe. Acho que bom. Não se preocupe, bonito, não. Depois da sua mãe. Vai sair só morrendo. Espada ou mão, mágico, te amo. Que coelho pintado na cartola. De novo. Você cantou coelho pinada. Que coelho que nada. Que coelho que nada. Da cartola eu tiro o som. Um, dois, três, já. E fica feio. Não se preocupe, não. Você vai sair só morranhão. Espada ou não. Mágico, te amo. Que coelho que nada. Da cartola eu tiro o som. Aqui que não sabe dança. Vai, tá bom. Muito bem, filho. Que coelho que nada. Foi certinho. Espada ou não. Mágico, te amo. Que coelho que nada na cartola, eu tiro o som. Aqui que não sabe dança, vai dar bom. Mas tá adiantado, né? É. Foi um pouquinho antes. Foi ótimo, mas foi antes. Isso aí, só morranhão. Espada ou não. Mágico, te amo. Que coelho que nada na cartola, eu tiro o som. Até que não sabe dança, vai dar bom. Abra, catraba, faz o tom. Como é? Faz o tom? Dom. Eu falei faz o tom. Eu falei errado. Eu falei dom. É dom mesmo. Eu sei, eu falei tom. Isso, você falou tom. Até que não sabe dança, vai dar bom. Peraí, ele tá cantando junto. Ó, essa parte aqui. Até que não sabe dança, vai dar bom. É, o tempo é esse? Vai dar bom, vai. Mas acho que no comecinho ele saiu do tempo. Até que não sabe dança, vai dar bom. O até que... Espada ou não, mágico, te amo. Que coelho que nada na cartola. Até que ótimo, foi, não. Até que foi. É, tava lindo. Ah, pensei que tava errado. Tava não. Certíssimo. Se você acertou, abra cadabra aí. Som, até que não sabe dança, vai dar bom. Abra, cadabra. Abra, cadabra. Acho que dá pra fazer aqui, né? Cadabra, você achou que foi? Acho que foi bom. Ó. Abra, cadabra. Dá pra ver. Abra cadabra. Vamos lá, vou continuar daí. Isso. Mais o dom. Isso aí, filho. Vamos lá. Dom. Coelho que nada na cartola, eu tiro o som. Até que não sabe dança, vai dar bom. Abra cadabra, traz o dom. Agora vamos gravar o refrão, beleza? Tá. Vamos lá. Coelho que nada na cartola, eu tiro o som. Até que não sabe dança, vai dar bom. Abra cadabra, traz o dom. Filho, só cantar
É, só fica com a cabeça parada no microfone, não dança, tá bom? Tá. Porque quando você dança, sua boca sai daí e não pega muito bem aqui. Combinado? Combinado. Não sabe dançar, vai dar bom. Abra o cadabra, traz o dom. Tá cantando bem certinho, né? Tá cantando bem? Tá cantando muito só bem, filho. Muito bem. E agora nós estamos gravando a última partezinha aqui. Não, esqueceu, filho. Vamos de novo. Acabei atrapalhando ele, mas agora vai. Pra finalizar. Deixa eu montar o microfone, vai. Pode falar agora. Isso, agora. Deixa eu esperar. Presta atenção. Agora. É o valete de espada que eu vou. Não, começou a frase. Vamos de novo, mais forte. É o valete. De novo. Atenção. Vai. É o valete de espada que eu vou atravessar. Aquela caixinha, quem é que vai entrar? Depois da rua no meio, isso pode ficar feio. Não se preocupe, não. Chega feio. Tá, vamos. É o valete de espada que eu vou atravessar. É a entrada que tá meio fraca. Esse pedaço ficou bom, ó. Tá falando desse aqui, né? É o valete, né? Essa entradinha, o valete. O valete. Que tá já tem que começar no alto já. É o valete. Lá em cima. Esse começo é o valete de espada que tá meio fraco. Vamos tentar mais uma vez? É o valete de espada que eu vou atravessar. Você pode parar. Só essa frase, tá bom? Tenta cantar mais firme no começo. É o valete de espada que eu vou atravessar. Isso aí, beleza. Vamos lá. Pode olhar pro lado, pode olhar pro leite, não pode. Pausa. A pausa agora, presta atenção. Vai. É o valete de espada que eu vou atravessar. Foi no susto, não é? Pode olhar pro lado, pode olhar pro leite, na pegada do mágico. Atenção, tá quase começando. Vai. É o valete de espada que eu vou atravessar. Tá indo no susto. Vem cá, faz o seguinte, vamos deixar você cantar sozinho, tá? Sem a gente falar vai, beleza? Pegada do mágico, não escuta, hein? Faz olhar pra frente, faz olhar pro lado, agora vai, galera. Faz olhar pro leite. Vamos ver se ficou bom aqui agora, tá? É o valete de espada que eu vou atravessar. Eu posso sentar? Aquela caixinha. Oi? Eu posso sentar? Ah, tá cansada já? Espera só um pouquinho, só de ajustar esse, aqui. Essa espada aqui, ó. É o valete de espada que eu... O Dá, já sumiu. É, sumiu. De novo, filho. É o valete de espada que eu vou atravessar. Aquela caixinha. O espada, né, tá ficando ainda. É o valete de espada que eu... Isso. Pausa agora, pausa, calma. Concentração. É começar. Errou, vamos lá de novo. Vai, bota a boca aberta aí. Um, dois, três, quatro. Finalizamos a gravação da música do Lucas, a nova música dele. E agora temos a recompensa. E qual vai ser a recompensa, Lucas? A loja do biscoito e um sorvete. Beleza, então o Lucas tem direito a comer sorvete. E depois nós vamos na loja do biscoito comprar uma chinesinha pra ele, não é isso? É, vai ser mais doces e alguns biscoitinhos e um sorvete. Um sorvetinho pra animar, não é isso? E aí, mamãe, o resultado da gravação, você gostou? Eu amei, galera. Confira depois lá no clipe que vai ser top demais. E aí, Lucas, qual foi o sabor que você escolheu do sorvete? O melhor de todos. O melhor de todos é de limão. Não, limão é bom. De... É bom? É bom de então bom. Já sei, o melhor de todos é o de abacate. Não. Qual é o sabor, então? Ninho com Nutella. Ninho com Nutella. Eu também pedi ninho com Nutella. Em cima, embaixo, é cheesecake de morango. E a mamãe Rocha já tá devorando dela, que cheesecake é de... Doce de leite. Doce de leite com nozes. Delicioso também. E eu tô com mais delicioso. Folgado. Você é folgado? Ah, eu fiquei deitada assim, ai, do lado da piscina. Na piscina?
Quando isso? Jacaré. Ah, hoje de manhã, na verdade.